sobre esse assunto, que é super interessante, e para falar de outros assuntos relativos ao mandato do senhor, tá bom? Tá certo, Fernanda. Em outra oportunidade estaremos aqui. Muito obrigado. Perfeito. Eu que agradeço, viu? Eu conversei com o deputado Rodrigo Lopes, do União Brasil, deputado muito ligado à causa municipalistas, e estava falando para a gente a respeito desse conceito de cidades inteligentes debatido em audiência pública liderada aqui pelo deputado na Assembleia. E a partir de agora você passa a acompanhar a reunião ordinária de plenário desta terça-feira que foi aberta pelo deputado Duarte Bechir. Vamos acompanhar. Ata da 11ª reunião extraordinária da 1ª sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura em 6 de junho de 2023. Presidência do deputado Tadeu Martins Leite, da deputada Leninha e deputado Antônio Carlos Arantes. Às 10 horas e 14 minutos, havendo o número regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado Coronel Henrique, segundo secretário, procede à leitura das atas das duas reuniões anteriores, que são aprovadas sem restrições. A seguir, o presidente suspende a reunião por 2 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos e nos termos do edital de convocação, passa-se à segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência determina que seja feita a chamada para recomposição de quórum. A chamada respondem 39 deputados, número suficiente para a continuação dos trabalhos. Nesse passo, passa-se à segunda fase da ordem do dia, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase. Quando suscitam questões de ordem os deputados Ulisses Gomes e Coronel Henrique, este solicitando que seja feito 1 minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento do senhor Mauro César de Oliveira, prefeito municipal de Alfredo Vasconcelos. Após a homenagem póstuma, o presidente registra a presença em plenário do deputado federal Wellington Prado. Ato contínuo, suscitam questões de ordem os deputados Zé Guilherme e Cristiano Silveira. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 623/2019, e tendo esta sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto uma emenda do deputado Dr. Jean Freire, que recebeu o número 1, e uma da deputada Bela Gonçalves, que recebeu o número 2, e nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, encaminha as emendas com o projeto à Comissão de Meio Ambiente para parecer. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, o projeto de lei número 5.240/2018, na forma do vencido em primeiro turno, com as emendas números 1 e 2, e em primeiro turno, os projetos de lei números 5.303/2018, na forma do substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo número 1, e 765/2019, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.032/2021, e tendo esta sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Antônio Carlos Arantes, após o que é o substitutivo número 2 submetido à votação nominal e aprovado, este prejudicando o substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno, projeto de lei número 3.946/2022, e tendo esta sido encerrada, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto 2 emendas do deputado Sargento Rodrigues, que receberam os números 2 e 3, e, nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, encaminha as emendas com o projeto à Comissão de Meio Ambiente para parecer. Isto posto, suscita a questão de ordem o deputado Bruno Engler, após o que fazem uso da palavra para a declaração de voto, a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Duarte Bechir, Leleco Pimentel e Coronel Sandro. Após questão de ordem suscitada pelo deputado Sargento Rodrigues, faz uso da palavra para declaração de voto o deputado Bruno Engler. Após questão de ordem suscitada pelo deputado Caporeso, faz uso da palavra para declaração de voto o deputado Coronel Henrique, após o que suscita questão de ordem a deputada Beatriz Cerqueira. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião.
convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Questão de ordem, presidente. São três atas, por favor. Já dei a permissão para serem lidas, por favor. Continue, secretário. Ata da reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 6 de junho de 2023. Presidência do deputado Sargento Rodrigues. Às 14 horas e 3 minutos, comparecem o deputado Duarte Bechir, a deputada Ana Paula Siqueira, os deputados Binda Ambulância, Bosco, Bruno Engler, Celinho Sintrocel, Coronel Henrique, delegado Cristiano Xavier, a deputada Ione Pinheiro e os deputados professor Cleiton, Roberto Andrade, Tiago Cota, Zé Guilherme e Zé Laviola. Com a presença de 14 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 7, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Ata da reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 7 de junho de 2023. Presidência do deputado Charles Santos. Às 14 horas e 13 minutos, comparecem a deputada Alê Portela, os deputados Binda Ambulância, Caporeso, Charles Santos, Eduardo Azevedo, Fábio Avelar, as deputadas Ione Pinheiro, Lohana e os deputados professor Cleiton e Ricardo Campos. Com a presença de 10 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 13, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Em discussão as atas, não havendo quem a elas se manifeste, dou-as por aprovada. Com a palavra, o deputado, primeiro secretário Antônio Casalinos, para proceder à leitura das correspondências. Eu dobrei a lei. É importante ser errado isso aí. Mensagem número 31 de 2023 do governador do Estado, solicitando o desarquivamento do projeto de lei 1202/2019, que autoriza o Estado, por meio do Poder Executivo, a aderir ao regime de recuperação fiscal e dá outras providências e encaminhando substitutivo ao referido projeto. Mensagem número 32/2023, do governador do Estado, encaminhando o projeto de lei número 875/2023, que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público de profissional para o exercício de função de magistério da administração pública direta, autárquica e fundacional do Poder Executivo e da outras providências. Mensagem número 33/2023, do governador do Estado, encaminhando o projeto de lei número 876/2023, que autoriza a Junta Comercial do Estado de Minas Gerais a alienar os imóveis que especifica. Mensagem número 34/2023, do governo do Estado, do governador do Estado, encaminhando o projeto de lei número 877/2023, que altera a lei número 15.474, de 28 de janeiro de 2005, que altera a lei número 13.317, de 24 de setembro de 1999, que contém o Código de Saúde do Estado de Minas Gerais, que cria gratificação de função, institui o prêmio de produtividade e dá outras providências. Mensagem número 35/2023, do governador do Estado, encaminhando o projeto de lei número 878/2023, que autoriza o Poder Executivo a prestar contra garantia à União em face das garantias por ela oferecidas nas operações de crédito externo e a serem celebradas pelo Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, S.A., junto ao New Development Bank. Mensagem número 36/2023, do governador do Estado, encaminhando a emenda ao projeto de lei número 729/2023, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e a execução de lei orçamentária para o exercício 2024. Ofício número 6.223 do Presidente do Tribunal de Contas, encaminhando a prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado relativa ao exercício de 2022. Ofício número
de 2023 do presidente do Tribunal de Contas, encaminhando o inteiro teor do despacho já exarado pelo exercício, senhor conselheiro Vanderlei Ávila, nos autos do Balanço Geral do Estado, referente ao exercício 2022, no qual comunica que, em razão da abertura de vista ao governador do Estado, nos referidos autos, fica suspenso o prazo constitucionalmente previsto para a emissão de parecer prévio dessa Corte, nos termos do parágrafo 3º do artigo 233 do Regimento Interno. Ofício número 8.223/2023 do presidente do Tribunal de Contas, encaminhando o relatório do acompanhamento do projeto de lei de diretriz orçamentária do Estado de Minas Gerais para exercício de 2024, elaborado pela Coordenadoria de Fiscalização e Avaliação da Macro-Região Governamental do Estado desse Tribunal. E ofício número 9.200/2023 do presidente do Tribunal de Justiça, encaminhando o projeto de lei complementar número 24.023, que acrescenta dispositivo à lei complementar número 59, de 18 de janeiro de 2021, que contém a organização, a divisão judiciárias do Estado de Minas Gerais. Então, essas correspondências, presidente. E eu gostaria que pudéssemos fazer aqui um minuto de silêncio, em função aí pela passagem do pai da nossa deputada Lude Falcão, e também do falecimento do senhor Valnir Nascimento, que é pai também do nosso servidor aqui, o Fernando Nascimento, que é assessor de plenário, perdeu seu pai também, o deputado entra daqui a pouco. É regimental, a presidência, então, aprova o minuto de silêncio. A solicitação do primeiro secretário, deputado Antônio Carlos Arantes. Pela ordem, presidente. Antes, porém, de passar a palavra ao deputado Sargento Rodrigues, a presidência gostaria de manifestar à deputada Lude Falcão, como a todos os seus familiares, pelo passamento do seu pai no dia de hoje, e expressar os mais profundos sentimentos em nome dos demais integrantes da mesa. Fica, portanto, registrado os nossos sentimentos. A presidência passa a receber proposição e aconselha a palavra aos inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues, questão de ordem. Presidente, eu mudei a fala, pedi pela ordem. Também, e depois, está mantida a questão de ordem que Vossa Excelência deveria ter concedido antes da leitura da correspondência, mas trataremos no segundo momento. A palavra pela ordem, presidente, é pela morte, um minuto de silêncio, pela morte de dois integrantes da segurança pública. Primeiro, do soldado Rubem Damasceno Fernandes, de 31 anos, lotado no 49º BPM, casado e pai de dois filhos, que estava trabalhando e defendendo a sociedade na madrugada de ontem. E o segundo pedido também se refere à morte da policial civil, também, que perdeu a sua vida, que é a nossa escrivã de polícia, que eu passo aqui a Vossa Excelência o nome da Rafaela Drummond, escrivã de polícia, lotada em Carandaí, que, infelizmente, cometeu um suicídio. E as circunstâncias vêm exatamente de muita pressão psicológica,
de excesso de trabalho, de adoecimento mental. Mas digo mais, senhor presidente, infelizmente, os fatos que aconteceram com a morte desta policial civil é há muito tempo de pleno conhecimento do governador do Estado. Mas, infelizmente, o governador vem há pouco dizer que vai mandar apurar. O governador precisa, antes de mandar apurar, conhecer a causa do fato. E esta causa tem sido debatida por 5 semestres na Comissão de Segurança Pública. Mas aí é mais fácil mandar apurar e falar em condolências à família do que realmente atacar a causa. Então, eu peço 1 minuto de silêncio em face da morte de 2 servidores da Segurança Pública, já que aqui já havia vários deputados que iriam pedir 1 minuto de silêncio em relação à morte do nosso querido subtenente, né, veterano, pai da nossa querida colega deputada Lúcia Falcão. Então, peço a Vossa Excelência 1 minuto de silêncio em face da morte desses 2 policiais, ao policial militar e ao policial civil. Só para complementar, o deputado Caporezzo também a manifestar-se no mesmo sentido? Sim. É regimental, está concedido, faremos, portanto, 1 minuto de silêncio em homenagem ao falecimento dos 2 servidores da Segurança Pública do Estado de Minas Gerais. Questão de ordem, presidente. Da mesma forma, a presidência se solidariza com os familiares dos 2 servidores da Segurança Pública do Estado de Minas Gerais, atendendo à solicitação do pedido de 1 minuto de silêncio feito através do deputado Sargento Rodrigues. Questão de ordem, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu havia pedido a questão de ordem, antes mesmo de Vossa Excelência passar para a fase e para a leitura da correspondência, uma vez que não havia 26 deputados em plenário para a continuidade dos trabalhos. Naquele momento, havia apenas 9. Eu vou entender, presidente, aliás, eu vou aceitar que Vossa Excelência tenha passado a palavra para o primeiro secretário sem atender a questão de ordem, numa relação fraternal de amizade, mas o regimento não foi obedecido. De qualquer forma, neste momento, tem apenas 15 deputados em plenário. Portanto, peço encerramento de plano, que não há coro para a continuidade dos trabalhos. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, deputado doutor Maurício. Eu quero, após as homenagens aos 2 seguranças que faleceram, e após homenagear o pai da deputado, nova... Deputado, é porque o deputado anterior solicitou o encerramento de plano. O que cabe é tão somente recomposição de quórum. Presidente, pela ordem. Deputado, solicito a Vossa Excelência a recomposição do quórum. É regimental. Solicito ao secretário, primeiro secretário, deputado Antônio Carlos Arantes, que proceda a chamamento para recomposição de quórum. Lembrando que o autor considera-se presente para somar na apuração dos deputados que dão quórum nesse momento. Deputado Tadeu Martins Leite. Veninha, deputada Veninha. Deputado Duarte Bechir, presente. Deputado Betinho Pinto Coelho. Deputado Antônio Carlos Arantes, presente. Deputada Vencarda Silveira Júnior. Deputado João Vitor Xavier. Deputado Adriano Alvarenga. Deputado Adriano Alvarenga. Deputado Ali Portela. Ana Paula Siqueira,
Andréa de Jesus, Armen Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves, Betão, Binda Ambulância, Busco, Bruno Engler, Caporezo, Carlos Henrique, Cássio Soares, Celinho Cintrocel, Charles Santos, Chiara Biondini, Coronel Henrique, Coronel Henrique, presente. Coronel Sandro, Cristiano Silveira, Delegada Sheiva, Delegado Cristiano Xavier, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Doutor Jean Freire, Doutor Wilson Batista, presente. Doutor Maurício, presente, né? Eduardo Azevedo. Doutor Paulo. Do Evismar Prado. Enes Cândido. Fábio Verlar. Gil Pereira. Adriano Varenga, presente. Gil Pereira. Grego da Fundação. Presente. Gustavo Santana. Gustavo Valadares. Ione Pinheiro. João Magalhães. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Leonídio Bolsas. Lohana. Lucas Vasmar. Lude Falcão, Luizinho, Macaé Evaristo, Maria Clara Marra, presente. Mário Henrique Caixa. Marli Ribeiro, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Nayara Rocha, Neivando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira, presente, né? Professor Cleiton, o professor Wendel Mesquita, Rafael Martins, presente. Está aqui. Raul Belém, Ricardo Campos, Roberto Andrade, Rodrigo Lopes, Sargento Rodrigues, Tiago Cota. Tiago Cota, estava presente aqui agora. Tito Torres. Tiago Cota. Tito Torres. Ulisses Gomes. Vitório Júnior. Zé Guilherme. Zé Laviola. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Segunda chamada. Solicito ao secretário que faça, portanto, a segunda chamada. Tadeu Martins Leite, Veninha, Betinho Pinto Coelho, Alencar Silveira Júnior, João Vitor Xavier, Ave Portela, Ana Paula. Aqui. Ave Portela. Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Arvin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves e Betão, Binda Ambulância. Carlos Henrique, Cássio Soares, Celinho Citrocel, Charles Santos. Coronel Sandro, Coronel Cristiano Silveira, Delegada Sheiva, Delegado Cristiano Xavier, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Doutor Jean Freire, Eduardo Azevedo, Evismar Prado, Enes Cândido, Fábio Avelar, Gil Pereira, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Ione Pinheiro, João Magalhães, Leandro Genaro, Leleco Pimentel, Leonídio Bolsas, Lohana, Lucas Vasmar, Lude Falcão, Luizinho, Macaé Evaristo. Marli Ribeiro, presente, né? Presente. Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Nayara Rocha, Neivando Pimenta, Noraldino Júnior,
Professor Cleito, professor Wendel Mesquita, Raul Berém, Ricardo Campos, Tito Torres, Ulisses Gomes, Vitório Júnior e Zé Guilherme. 24. Presente 24 senhoras e senhores deputados a este plenário. Ok. É questão de ordem da presidência, antes de fazer o encerramento, com 24 até aqui, e esse número não muda, mesmo que chegue a algum parlamentar, é só para deixar registrado que, na questão de ordem do deputado Sargento Rodrigues, o quórum verificado no início permite-se que vá até os oradores inscritos. É o mesmo quórum verificado no início até os oradores, quando foi solicitado, portanto, o encerramento de plano e que foi solicitada a verificação de quórum. Então, esse é o regimento, esse é o cumprimento, essa presidência deixa registrado que sou regimentalista e vamos cumprir, não importando se o pedido é de A ou de B, se é de base ou de oposição. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e deputadas para a reunião extraordinária de amanhã, dia 14, às 10 horas, nos termos do edital de convocação, para a reunião ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada, e para a reunião especial, na mesma data, às 19 horas, destinada a comemorar os 200 anos do Parlamento Brasileiro. Levanta-se a reunião. Agora são...